me, Lord, I thought I found it. Just like a dream turned out all wrong. E ainda comemorando o Dia Internacional da Mulher, nós estamos no mês, né? Pois é, e o Ponto Básico veio a Conceição de Macabu para conhecer a Índira Contreira, se não me falha a memória. E quem é a Índira? Ela, uma piloto. Tudo bom, Índira? Ó, que viagem, hein? Vim aqui para te conhecer. Cara, novinha. Eu não imaginava, você acredita? Quando me deram essa pauta, eu falei, quem é a Índira? Como ela será? 28 anos, uma garotinha. Aqui, conta essa história. Você fazia faculdade de medicina, Índira? Sim, fazia faculdade de medicina fora do Brasil e... Ah, fora do Brasil ainda? Onde que foi? Foi em Buenos Aires, na capital federal. Quanto tempo você ficou? Fiz 2 anos, estava no segundo ano, ia pro terceiro quando eu resolvi voltar. E voltar pro Brasil e continuar os estudos aqui. Tá, nem sonhava com aviação, nem passava pela minha cabeça. Só vi os helicópteros passando perto da minha casa, mas... E curtia muito, babava, assim? Eu até uma vez pedi meu pai pra me levar pra dar uma volta, né? Só que não foi possível, eu era jovem, então... Você tinha medo? Não, medo não. Não, nunca teve medo? Não. Assim, você já sentia já que tipo, já existia uma afinidade entre você e a aviação? Não, não também? Não sei se existia essa afinidade, mas vontade eu tinha quando era mais jovem de voar, de passear, né? Mas nunca de pilotar. Então, conheci o Matheus Benjamin, que é o meu namorado. E... Ah, tem historinha. Tem história. E ele falou, eu vou fazer o curso. Eu falei assim, você vai fazer o curso de piloto? Eu falei assim, ele falou, vou. Então, não falei nada. Fui pra casa, a primeira coisa que eu fiz foi entrar na internet e começar a procurar mulheres na aviação. Ai, gente. Assim começou. Eu falei, gente, será que tem mulher? Como é que é? E comecei a pesquisar, pesquisar. 2 dias depois, continuei pensando. Falei, meu Deus, eu vou falar com ele. Mentira, foi do nada, do então, nada, né? Do nada. Quer dizer, na verdade, ele que foi lá e jogou a isca, ele foi, né? Eu danado. Tô aqui, ele teve um importante papel pra eu Nossa, estar aqui. Totalmente, né? Então, eu cheguei e falei, olha, vou fazer o curso de piloto. Ele falou, o quê? Como assim? Vou ser piloto de helicóptero. Mentira, é medicina? É medicina. A medicina acabou pra mim no momento que eu cheguei aqui nessa escola. E voei pela primeira vez com um voo de incentivo. Ali a medicina lá. A medicina é linda. É, nossa. Voar é maravilhoso. Gente. Mas aí não adianta, né? É um amor, né? Uma coisa ali maior. Nasceu meu amor. Nasceu o amor pela aviação. Que coisa, hein, gente? Que história bacana, tá vendo? Eu gosto de mostrar isso pra vocês. Aquela mulher de atitude, de ousada, que faz o que quer. E é isso que a gente precisa mesmo. Porque agora você é muito mais feliz, com certeza. Muito, né? Mais, muito mais. Tudo bem que. As provas me deixam de cabelo. Imagina, alto, estuda muito, né? Demais. Mas é válido. A sensação que você tem de sair de uma banca da ANAC, que é aqui que a gente faz os exames, é aprovada, é uma sensação maravilhosa. Assim. Mas conta assim, como é que começou? Assim, o início mesmo é... Não, eu vou, pronto, é isso que eu quero. Como é que começa os estudos? Como é que tudo funciona? Até você chegar à aeronave, como é que é? Conta pra gente. Ai, o início do curso, assim, acho que tudo, assim, começou mesmo quando eu tive a minha primeira aula teórica. Eu falei, era navegação, é uma das matérias que todos... Apavora essa matéria. Dá um medo. E aí eu pensei, meu Deus, será que é isso mesmo que eu quero? Bater a mão na cabeça, na consciência. Mas no meu primeiro voo com o instrutor Bruno Aredes, foi o meu primeiro voo, esse voo marcou a minha história. Porque foi a primeira vez assim, que eu senti a máquina, que eu consegui... Que você fez alguma coisa, que você mexeu, coisa, né? Peraí, eu tô fazendo sozinha, ele tá contigo. Eu tô sozinha e eu... E o frio na barriga, gente? Você acredita que eu não senti? Ah, não acredito. Não deu uma tremida? Não. Tremer, a gente treme mesmo. O braço dói. Você sai apavorada, mas a sensação é maravilhosa. Quando a mulher, ela sente que é aquilo, é isso que eu quero pra mim, acho que a gente... Somos mais corajosas que os próprios homens. E é um prazer, né? Você tá fazendo aquilo ali puro amor. É a sua vida que tá ali, né? Ah, é. Não, e sem contar que você tá lidando com vidas, né? É como medicina.
Por isso que eu falo, eu tô paralelo, porque a medicina cuidava de pessoas. E eu continuo cuidando Cuidando. Porque também é um trabalho terrível, né? Porque eu vejo assim, pra subir uma aeronave dessa, quanto tempo vocês levam verificando isso, verificando aquilo, se não vaza óleo, essas coisas? Uns 30 minutos a cada voo. São 30 minutos de inspeção que todos os instrutores, por exemplo, fazem. A aeronave não sai do chão se não tiver uma inspeção. E é o tempo inteiro, né? Não é uma vez só que olha. É rotativo. São várias vezes, né? Várias vezes. Nossa, que loucura, hein? Gente, mas é muito bom. Né? Imagino, sim, que seja muito bom. Agora, você tem quantas horas de... Tô com 44 horas. Tá, e pra finalizar, pra você já... poder pilotar sozinha. Como piloto privado já é possível, porque a partir de 40 horas é possível, mas como piloto comercial eu preciso ter 100 horas de voo. 100 horas. Tá, então você já está apta a voar sozinha. Sim, já. Mas não fez esse voo ainda, já fez? Não, para eu fazer esse voo, a NAC já me deu eu já tenho a minha carteira. Você já é profissional? Já sou profissional como piloto privado. Para eu realizar o voo sozinha, ou seja, teria que ser privado e voar para alguém. Para um empresário, para uma pessoa. Não, você já está totalmente preparada, né? Se for o caso agora, você precisa pegar uma aeronave, a gente... Tipo assim, você já está pronta, né? Mas aí tem toda uma burocracia. Tem toda uma burocracia. Mas quanto mais horas, melhor, né? Então, agora rumo ao piloto comercial, preciso de 100 horas, ou seja... Tenho bastante tempo ainda. Tem bastante. Também. E tem que... Na aviação, a gente tem que ser muito cauteloso. Não pode afobado, preocupado, tem que ir com calma, porque os acidentes e incidentes podem acontecer a qualquer momento. Aí é claro que você vai continuar assistindo a matéria da Indira, a piloto que faz sucesso, né? Novinha, uma gata, mas segura aí, porque agora eu quero mostrar pra você a moda é crio, a moda é outono, inverno, que dá um charme, dá uma delícia de se ver. Olha só. Ex-anfitriã, Suzy. Agora, você tem que contar pra gente aqui de tudo que você viu, o que que vem aí bombando. Porque sempre tem, né? Ou é uma calça justa, ou é uma saia, o que que vem? As calças continuam todas, todos os modelos, mas a fé, né, através, as sainhas, curtinhas, espinho. Curtinhas? Toda soltinha. Fica bem jovem, né? Que a gente que tá... Jovem, precisamos nos manter jovens. Não, mas te cortando, foi bom você falar em jovem, porque você também tá com uma linha teen, né? Com uma linha adolescente também, muito bacana. Na verdade, eu sempre tive, né? Não, mas agora tá forte pra caramba. Agora tá forte porque tem a Carlota Costa, que é uma marca excelente, trabalho muito legal, que não são só as menininhas que vestem, mas a gente também veste, porque tem uma proposta jovem, né, trabalhada, muito trabalhada e vende super bem. Vitória fica, mãe, deixa eu ir aqui na tia, deixa eu ir aqui na Crio. Tia Suzy, tudo é tia Suzy na Crio. Então por isso que eu tô ressaltando, porque é bacana a gente mostrar, porque às vezes você olha, fala, mas a Crio não vai atender esse público jovem e super atende, gente. Atendo. Eu tenho um pouco de dificuldade do jovem vir à minha loja, mas as minhas clientes que têm filhas jovens, elas amam. As filhas amam vir à loja. Mas eu acho que por não estar na Pelinca, no shopping, então o jovem gosta de andar em shopping, né? E esquece que aqui tem coisas não, lindas. Minha filha, mas isso acabou, sabe? Porque eu tenho um público, ponto básico, tenho um público adolescente absurdo. Você acredita? Que ótimo! Pois é. Então agora você que tá aí, olha, quer uma roupa bacana. E pra qualquer ocasião, pra você mesmo ter 15 anos, tem 16, né, Suzy? Cara, eu já começo a vender desde 13 anos. As meninas são enormes. E legal, assim, que a gente, na Bia Sede, né, filha de Verinha. Nossa, Verinha é minha cliente há 21 anos, o tempo da minha loja. E na Bia tem... 20 e pouquinho, né? Na Bia frequenta a loja desde bebê e é minha cliente desde 13 anos. Oh, que bacana, né? Que é muito legal. E isso a gente estava fazendo comentário que todas as filhas de Miriam Lobo e por aí, a sua. E por aí.
aí, as filhas de todos, né? A mim, quando quer ir uma festa, então é aqui que ela para, não tem jeito. No dia da festa, não é isso? Tá vendo? É assim, a coisa vai te assusta e tem que resolver tudo. Pois é, mas ainda bem que tem sempre alguma coisa. Pois é, gente, então a gente tá mostrando um pouquinho da moda outono-inverno, mas você vai acompanhar aqui agora durante um bom tempo aqui no Ponto Básico, a moda é crio, né, Suzy? É, tá com muito bom gosto essa loja, hein? Pois é, ela é muito charmosa, sou boa. Suportar o seu programa, bem visto. Ó, você acha que eu não sou... fazer bonito. Você não acha que eu sou uma mulher inteligente? Ah, então tá bom.